Olá, bom dia. Começando mais uma reunião de pauta nesta terça-feira. Terça-feira não, quarta-feira, dia 3 de fevereiro. E antes aí da gente partir para nossa pauta de hoje, vamos continuar aí com o debate sobre as eleições na Câmara. Ontem a gente teve uma excelente análise do companheiro Rui Costa Pimenta, então a gente vai também trazer o debate aqui. Para continuar, né, o debate aqui na reunião de pauta, ontem a gente comentou já sobre os resultados e também notícias aí sobre a pandemia, vacinação. Hoje também temos um ato aqui em São Paulo, vamos comentar aí com os companheiros do que se trata. E, enfim, antes de começar aí o programa, então, eu vou a lembrar os companheiros, né, dos recadinhos que a gente sempre dá aqui no início da nossa programação, porque isso é muito importante para a nossa TV. São coisas simples, mas que ajudam aí a divulgação, ajudam a construção da nossa TV. Então, você confere aí se curtiu o nosso vídeo, compartilha também o link 24 horas nas suas redes sociais, nos grupos do WhatsApp, divulga aí para os seus amigos de esquerda, dá também para quando. Após o fim do programa, o vídeo do programa fica separado lá no acervo da CLTV. Então você pode ir lá procurar e divulgar o programa de hoje. Também você, além de ajudar na divulgação, que é muito importante, você também pode contribuir financeiramente para que o nosso canal continue melhorando, melhore os equipamentos, os nossos programas e tal. Então você pode contribuir financeiramente Financeiramente com com chat, chat, a partir do a partir do chat, e chat também e também com super com super sticker sticker. através do chat também. Ou tornando-se um membro, que aí você garante uma renda mensal, um valor aí pequeno para você, mas que ajuda aqui a nossa TV. Bem, esses são os recadinhos. Eu sou a Isadora Dias, sou apresentadora do Reunião de Pauta, que vai ao ar de segunda a sexta-feira, a partir das 9 horas. Aqui no nosso canal, e eu apresento junto com a companheira Marília Garcia. Bom dia, Marília. Marília. Bom dia, Isa. Assim, óbvio. Bom dia, Isa. Bom dia a todo mundo que está assistindo aqui ao Reunião de Pauta. É um prazer estar aqui de volta no programa. A gente vai discutir aí uma série de coisas fundamentais para a política do Brasil, principalmente na questão da frente ampla, né? Com o fracasso da chapa do Baleia Rossi na Câmara e também questões sobre o coronavírus e outras questões importantes aqui para nossa pauta. Bem, acho que a gente pode ir para as notícias, né, Isa? Isso, Isso, e e bem, estando aqui com as notícias em relação ao coronavírus, eu gostaria de começar destacando a questão de São Paulo, antes aí de anunciar os números atualizados. São Paulo registrou ontem, dia 2 de fevereiro, o maior número de óbitos por Covid-19 em 2021. Aqui no estado foram registradas 365 mortes, e também o número de casos confirmados foi alto, de 14.297. E isso são os números subnotificados, claro. No total, aqui no estado de São Paulo, nós tivemos 53.455 mortes pela pandemia e quase 2 milhões aí de confirmados. Eu comecei destacando a questão de São Paulo, porque o Dória, né, que é o governador aqui do estado de São Paulo, ele foi apresentado aí como o herói, né, da pandemia, ele que trouxe a vacina e tal. Mas a gente vê que tudo isso, como nós colocamos aqui no debate, era pura propaganda, porque o estado de São Paulo continua aí apresentando números gravíssimos em relação à pandemia. Tanto que em relação à fase vermelha, também a gente debateu, né, denunciou que era uma demagogia do governo do estado de São Paulo, do governo Dória, porque vocês veem, ele colocou aí o estado na fase vermelha, que fechava aí restaurantes, diminuiu o horário, dos comércios e tal, mas você vê que isso não resolveu nada,
Porque se tivesse resolvido, a gente não teria batido ontem, então, o recorde de mortes em 2021. Mostra que é uma política totalmente vazia. Você vai lá, coloca o estado numa fase vermelha, como se isso representasse alguma coisa, mas só representa o fechamento de alguns setores do comércio. Não representa que, por exemplo, entramos na fase vermelha, significaria então que teria que ter mais testes, teria que ter um controle maior da pandemia, aumentar os números de leitos, fazer distribuição de álcool gel, enfim, uma política de fato de combate à pandemia, de controle da pandemia, ver onde tem os focos da doença, fechar, controlar principalmente o transporte público. Digo controlar corretamente, também não adianta você fechar, deixar a população de qualquer maneira, porque a gente viu isso acontecer também, eles diminuíram durante uma fase da pandemia, eles diminuíram a frota de ônibus, então isso aglomerava mais trabalhadores dentro dos ônibus, então o fato você não estava resolvendo a questão do transporte público. Mas teria que os trabalhadores essenciais, que eram os únicos que deveriam estar trabalhando, enquanto que os outros deveriam estar em casa recebendo uma ajuda do governo. Mas para esses que precisassem usar o transporte público, tem uma política séria. Então você vê que não tem essa política. Essa fase vermelha é simplesmente uma. Eles colocaram aí, inventaram esse negócio de fase, aí eles colocam na fase vermelha para fingir que estão fazendo algo. E esse número, esse recorde de mortes no estado de São Paulo, mostra que não tem uma política séria. Não, e principalmente não tem uma política séria com a vacinação também, né? Porque o Brasil conseguiu, olha só, atingir 1% da população vacinada. Vejam só que número absurdo, né? 1%. De fato, é 1% da população. É assim, é um número baixíssimo diante da necessidade, diante do desenvolvimento da pandemia aqui no Brasil. Mas a gente vê que a propaganda aí parece que, assim, já foi vacinada 10, 15%, ou então até 50%, né? De tão grande que foi a propaganda em torno disso. Mas eles usaram a vacina e a propaganda só para abandonar ainda mais uma política séria em relação ao combate à pandemia aqui no Brasil e no estado de São Paulo. Passo para você, Marília, comentar essa questão aí do Dória. Eu vou aqui, nós voltar, anuncio a atualização dos números do Brasil. É, exatamente, né? Eu acho que é importante destacar a série de absurdos em relação à vacinação no Brasil para mostrar que o Dória não tem tanta diferença assim do próprio Bolsonaro, né? Quer dizer, ele foi lá e teve toda uma iniciativa política exatamente para ser elegível em 2022. Mas fora isso, não tem nada demais. Quer dizer, a própria vacinação é uma farsa. Com uma vacina aí que não, de fato, não vai imunizar a população, até porque a segunda dose da vacina, que é a que garante a imunização, não está sendo dada para a população. E esse 1% que a gente inclusive comentou, ele diz respeito apenas à primeira dose da vacinação, quer dizer, não é nem que 1% esteja de fato imunizado, mas sim 1% tomou a primeira dose, digamos assim. Então, quer dizer, se a primeira e a segunda dose significou apenas 50% de imunização, imagina só a primeira dose. Não chega nem a 20%. Então, é uma situação muito complicada, a gente precisa destacar isso daí. As outras vacinas que viriam para o Brasil estão demorando para vir para o Brasil. E, de fato, a gente vê aí que 2021 não vai ser o ano que a pandemia vai acabar. A gente já viu isso no, na própria imprensa internacional, falando que em nível internacional a pandemia não vai acabar em 2021, quiçá em nível nacional, aqui com essa grande demora aí na vacinação da população. Exato. E também Exato. E tem também a tem a questão das aulas, né, Marília? A gente vê que aqui no estado de São Paulo, o estado aí do científico Dória, é o estado que está alavancando aí, está impulsionando as voltas às aulas. Então você vê que, de fato, essa demagogia em torno da pandemia, da vacinação
do Dória, não é só uma demagogia para esconder que nada está sendo feito, mas é uma demagogia para esconder uma política de fato genocida, porque você tem uma situação gravíssima da pandemia, o Estado bate recorde de números de mortes, acaba a fase vermelha, que, enfim, é outra pura falsificação, mas atrás disso aí tem o impulsionamento às voltas às aulas, eles inventaram aí um rodízio de alunos, por exemplo, dividir as turmas aí, uma turma vai para as aulas um dia, outra turma vai para outro, mas os funcionários, os professores vão ter aí contato com milhares de alunos. A gente viu também que a doença, ela também leva à morte jovens, ela é menos grave para os jovens, mas mesmo assim ela é muito grave. E a questão também de aumentar, né, pessoas que vão ter contato com o vírus, é uma situação muito grave, como a gente está vendo em Manaus, né? Lá no estado do Amazonas foram encontraram aí 18 mutações de vírus. Então você vê como lá tem muitas pessoas tiveram contato, né, com 18 variantes do coronavírus, desculpa. Como muitas pessoas tiveram contato com o vírus, daí vai desenvolvendo a mutação e desenvolvendo vírus mais potentes, que podem aí gerar mais doentes, mais agravar, né, os sintomas nessas pessoas. Então você vê que é totalmente uma política genocida e é totalmente maluco defender o Dória, como apontar o Dória como de fato, uma pessoa que está combatendo a pandemia. Marília, acho que pode comentar melhor a questão das aulas. Ela é coordenadora aí da JR, que tem feito um trabalho já de longa data em relação a essa data, essa volta às aulas, inclusive uma campanha levantada pelo partido, que é muito importante a questão de as aulas voltarem só com a vacinação de fato, porque isso daí é uma campanha que pressiona que a questão da vacinação aconteça de verdade. Não é, Marília? Não é, Marília? É, exatamente, né? Eu acho que essa questão da volta às aulas é uma questão central nessa questão da aglomeração. Quer dizer, a volta às aulas significa milhões de crianças e adultos que vão se aglomerar ali em salas fechadas e apinhada de gente. A gente sabe como é o ensino público e mesmo o ensino privado, que vai ter muita gente no meio do ar-condicionado. Quer dizer, ambos as situações vão ser fatores de agravamento da situação da pandemia. A gente já falou também que a questão do EAD é uma farsa, né? A gente mesmo tem um exemplo aqui muito próximo de militantes do partido que passaram o ano inteiro sem ter nem aula, no final do ano fizeram uma prova mixuruca e passaram de ano. Quer dizer, não tiveram finalmente, o que significou que não vão ter aula nenhuma. Então, quer dizer, é isso que está acontecendo em todo o Brasil. É importante destacar isso daí porque, primeiro, a gente é contra o genocídio da população, né? A gente é contra o genocídio da juventude. E essa obrigatoriedade de voltar às aulas em meio à pandemia, coisa que já está acontecendo em vários locais, é importante destacar também que as escolas militares, por exemplo, várias delas nem sequer deixaram de ter aulas em toda a pandemia. E elas são um exemplo acabado do que acontece quando não tem a não eles não suspendem as aulas, né? Essas escolas militares, houve assim 90% do quadro letivo e o quadro de professores e alunos foram contaminados aí pelo coronavírus. Quer dizer, uma situação gravíssima. Imagina só isso escalado para o nível nacional. E como a Beleza falou, quanto mais gente se infecta, mais o vírus tem a capacidade de se mutar, né, gerar novas cepas do próprio vírus, dificultando a questão da vacinação. A gente precisa destacar também que, só para não gerar uma confusão, que com o tempo o vírus ele tende a ser menos virulento, quer dizer, tende a ser menos impactante. Mas isso daí demora anos, então a gente teria que esperar aí
vários anos de pandemia para que o vírus ele vai se tornando um vírus menos mortífero. Então, quer dizer, não dá para esperar isso daí. O que a gente tem que fazer é exatamente vacinar toda a população e voltar às aulas, voltar aí essas grandes aglomerações só quando tiver vacina. Porque finalmente a gente já. Essa questão das aulas é uma questão fundamental porque o restante dos trabalhadores já está trabalhando. Então, se fosse no início da pandemia, a gente já colocaria que tanto os trabalhadores não essenciais quanto os estudantes não podem estar em grandes aglomerações em toda a pandemia. Mas não é a situação, infelizmente, que acontece. Exato. E, bem, só para a gente encerrar, né, o debate de pandemia, a gente ir aí para o próximo debate. O Brasil registrou, então, nessas últimas 24 horas, 1.240 mortes por Covid. O país contabiliza aí 9.286.256 casos. E óbitos, nós estamos, números oficiais, que são subnotificados, 226.383 óbitos. E estamos aí há 13 dias seguidos com a média móvel de mortes acima de 1.000. Então, esse aqui são os resultados, são os dados que deveriam ser suficientes para nem se pensar em volta às aulas agora, nesse momento. Era para. Se nós tivéssemos aí governos de trabalhadores, governos preocupados com o interesse da população, era para a gente estar com toda a sociedade focada em, de fato, realizar a vacinação, fazer uma política séria de combate à pandemia. Mas a gente não vê isso, né? Estamos aí sob um governo golpista. E eu acho que o próximo tema, né, já coloco aqui, em relação à esquerda, né? Porque a gente vê que a esquerda está totalmente desorientada, não tem uma política de fato em prol aos trabalhadores. Então, a gente vê aí que tem setor da esquerda que fez campanha para a vacina do Dória, apoiaram a vacina, falaram, não, pelo menos ele está fazendo alguma coisa, de fato, ele é oposição ao Bolsonaro. E aí, a gente viu também nas eleições do Congresso a loucura que está aí a política da esquerda, totalmente avulsa, né, totalmente contrária a uma política que vai de acordo com as necessidades da população. A gente viu aí toda uma história aí para defender o Baleia Rossi, que é responsável pelo golpe, está do regime golpista. E aí, no fim, Baleia Rossi não ganhou, né? Ontem a gente comentou, né, os resultados aí das eleições na Câmara. E eu acho que é importante disso a gente tirar aprendizado, né? E para quem sabe, né? Nós aqui do Partido da Causa Operária vamos apontar sempre temos uma política independente, uma política de luta contra o golpe. Quem sabe, né? Agora a esquerda comece de fato a olhar mais para uma luta de fato contra o golpe. Porque eu acho que nisso a gente viu que a direita ela se desmanchou, o Bolsonaro conseguiu comprar boa parte dos direitistas para apoiar o candidato dele, e é isso que acontece, né, nessa situação, quando a direita não consegue alavancar, ela vai lá e ela apoia o Bolsonaro. E a gente pode ver isso acontecer nas eleições de 2022. A direita aí, que se apresenta como oposição ao Bolsonaro, se eles vê que não vai dar, que vai ter que apoiar o Bolsonaro, eles vão apoiar, que eles não vão ganhar, e para não abrir mão para a esquerda, eles vão apoiar o Bolsonaro. Então, nesse sentido, acho que é muito importante colocar a questão do Lula, né? Que faz aí oposição, ele é a peça central do golpe. E é a partir da luta em torno da sua candidatura, dos seus direitos políticos, que a esquerda conseguirá de fato mobilizar a população.
Porque essas falcatruas aí que eles faz no, que eles fazem no Congresso, fica difícil até para a gente compreender, mas a gente vê que, enfim, quem é Baleia Rossi? Que esses são setores golpistas, que os trabalhadores não têm nenhuma ligação, não tem nenhuma, não mobiliza nada. E de fato não é uma luta contra o fascismo, né? Que a gente ouviu que essa era a desculpa para combater, para apoiar o Baleia Rossi. E o Lula, de fato, aí é uma luta contra o fascismo, uma luta contra o golpe, porque é uma maneira de mobilizar os trabalhadores e a fazer a luta nas ruas. Porque, como até apontado pelo companheiro Rui Costa Pimenta na análise de ontem, essa a gente vai ver essa campanha civil no último período, ela se desfazer. Então, se ela vai se desfazer, aponta ainda mais a necessidade de fazer as manifestações nas ruas, em torno aí da candidatura do Lula, em torno dos seus direitos e, de fato, fazer uma campanha, pelos direitos dos trabalhadores. Passo para você, Maria. Bem, sobre a questão das eleições na Câmara, eu acho que é importante a gente destacar que, primeiramente, essa questão que a Isa falou, uma questão que não tinha nada a ver com a luta contra o governo Bolsonaro. Isso daí fica muito claro no momento em que, numa eleição que a gente tem que destacar que foi secreta, quer dizer, a gente não sabe quem votou em quem. O Lira ganhou aí mais de 300 votos, ganhando em primeiro turno, que é uma coisa muito rara. Quer dizer, houve uma unificação, vários blocos racharam ali, vários partidos racharam e votaram no Lira. Inclusive, a gente teve a polêmica ali em relação ao PT, que não conseguiu se inscrever na chapa do Maia, quer dizer. Isso daí, na verdade, ele não chegou a tempo, o Lira e o Maia brigaram, quer dizer, e finalmente o que aconteceu foi que o Maia não conseguiu inscrever o PT na chapa, mas há quem diga, que ela na boca pequena, que o PT chegou atrasado de propósito, porque uma ala do PT queria votar no Lira, porque já havia ali promessas de cargo colocadas na mesa, né? Quer dizer, o Bolsonaro foi comprando todos vários setores dos partidos com cargos, com verbas aí nos cargos que já existiam, e dessa forma ele ganhou uma parte importante de todos os partidos. A gente não sabe se houve o racha no BT, mas é uma possibilidade muito grande. E houve um racha inclusive no PSDB lá no final da Fora o racha no DEM, houve o racha, que é o próprio partido do Maia, houve o racha no PSDB, que uma parte votou oficialmente no Lira. Quer dizer, todos os setores que eram os ditos setores democráticos do regime, teoricamente opostos ao governo Bolsonaro, foram lá e votaram oficialmente no candidato bolsonarista, mostrando que de fato não tem nada a ver com ser ou não oposição ao Bolsonaro, mas sim tem a ver com quem que vai ganhar mais cargos na situação política. Isso daí fica claro porque o candidato no Senado é o candidato bolsonarista, o Pacheco, e todo mundo vai votar nele. Quer dizer, não tem muita diferença, né? Bem, eu acho que isso daí mostra essa questão da Câmara era a principal iniciativa da Frente Ampla, fora que, inclusive, se estendia ali para o apoio ao Dória nas eleições de 2022. Era o blocão da Frente Ampla, né, na Câmara. E agora esse blocão rachou, a Frente Ampla ela está capengando e a gente tem que ver o que vai acontecer no próximo período. Inclusive, o FHC saiu aí a público para falar no Estadão que o PSDB precisaria fazer uma autoavaliação aí para ver quais rumos ele tem que tomar nesse próximo período. Eles não sabem quais os candidatos que eles vão emplacar de fato para 2022. O Dória está muito queimado, a própria situação ali da Frente Ampla está muito dificultada.
Então, eles estão com essa dificuldade toda. Inclusive, cogitam o próprio Mandetta, cogitam também o próprio Luciano Huck. Quer dizer, uma série de opções aí que mostram que, na verdade, eles estão sem opção. E uma alternativa que pode acontecer é eles apoiarem o próprio Bolsonaro. Nesse sentido, como a companheira Elisa falou, se referindo à análise do companheiro Rui, a única forma da esquerda conseguir o que ela quer é apoiando a candidatura do Lula, que é a candidatura popular de fato. Inclusive saiu aí em pesquisa do Economist, né? Uma pesquisa que tem lá a sua manipulação, mas mostrou que o Lula ganharia em todas as situações, tanto contra o Bolsonaro, tanto contra o outro candidato da direita, e ele, tanto ele quanto o seu indicado, ganhariam as eleições em 2022. Quer dizer, a gente precisa de fato de Lula 2022, não tem jeito, é a única forma de mobilizar a população e de fato trabalhar ali para que de forma sistemática a gente lute por um governo de trabalhadores pressionando aí essas alas reformistas à esquerda. Bem, acho que é isso. Destaca a questão, Destaca a questão. né? Daí uma derrota da frente ampla, né? No sentido de que uma derrota para a esquerda em relação à frente ampla, porque você vê que você se juntar aí com os setores direitistas, com os elementos responsáveis pelo golpe, não beneficia em nada a esquerda. Pelo contrário, desmoraliza a sua luta diante dos trabalhadores, desmoraliza, né, a sua política. Então, se ela já, isso daí já mostrou que foi uma derrota nessas eleições, no Congresso, imagina de fato nas eleições presidenciais em 2022. Então, fica aí apontado que a esquerda não tem que se juntar com esses elementos, tem que estar se ficar independente da política da direita e estar aí do lado dos interesses dos trabalhadores, e o Lula representa esse interesse. Então, é dado aí a importância da luta em torno da questão do Lula, porque senão vai ser uma derrota ainda mais, uma derrota pior em 2022, ainda mais desanimadora, e isso resulta no que a gente está vendo agora, né? Essas 225 mortes oficiais, né, causadas pela pandemia, ela está na conta aí do golpe, está na conta daqueles que não apoiam, que apoiaram o golpe, que não denunciam o golpe, que não fazem uma luta de fato. E se tem setores aí que falam de, mas temos que fazer uma frente ampla dos partidos. Acho que a única frente ampla que a gente pode fazer é com os partidos de esquerda em torno da liberdade dos direitos do Lula e da sua candidatura. Não existe essa de frente ampla com setores direitistas, enfim. Isso não vai trazer nenhum resultado, como a gente tem visto. Bem, acho que vamos continuar, né, acompanhando essa questão, fazendo debate, na nossa imprensa. O partido também vai, já, né, lançou no fim do ano passado a campanha em torno da candidatura do Lula. Isso vai se intensificar nesse ano, então continue nos acompanhando. Os companheiros que querem fazer uma luta de fato contra o golpe, junte-se a nós, junte-se ao PCO. Com certeza que vocês vão encontrar uma política totalmente independente da burguesia. Tanto que já anunciei aí, hoje de manhã, aqui em São Paulo, vai ocorrer um ato agora às 10 horas, lá na Sé, em protesto aos ataques que a polícia tem feito contra os camelôs. Aqui na cidade de São Paulo, acho que isso é comum também em outras cidades, nós estamos vendo aí um aumento significativo de trabalhadores comerciantes, né, camelôs na rua, porque não tem emprego, o pessoal precisa aí fazer qualquer coisa para conseguir sobreviver, sem auxílio emergencial, sem qualquer tipo de auxílio do governo. E aí a gente vê aumentando uma violência contra esses trabalhadores, vindo aí da polícia militar. Tanto que esse protesto, ele vem aí especificamente contra a morte de um vendedor de açaí. Ele foi aí, a polícia tentou apreender o seu carrinho de açaí,
E ele teve uma parada cardíaca de tão, imagina, né, o tão revoltado com a situação. E isso aí mostra, de fato, é a violência que a gente vê diariamente aqui nas ruas de São Paulo, da polícia perseguindo trabalhadores, porque isso daí exemplifica muito bem para que serve a polícia, para perseguir, oprimir, reprimir os trabalhadores, porque qual que é a justificativa de você ir lá e apreender, de você violentar uma pessoa que está trabalhando, tentando sobreviver diante de toda essa crise que nós estamos vivendo? Não, não tem nenhuma justificativa válida, a não ser que a polícia, ela existe para reprimir os trabalhadores. Tanto que se a produção puder aí colocar o cardzinho do ato, fica aí também a nossa convocação. E nós estaremos presentes no ato com a nossa faixa do coletivo João Cândido pedindo o fim da Polícia Militar. Porque, como eu disse, né, esse tratamento que deram, o que dão aos camelôs, exemplifica para que existe a polícia. Ela existe para oprimir os trabalhadores, para impedir o desenvolvimento da luta dos operários contra a opressão dos capitalistas. E o que a gente tem que fazer como uma política revolucionária é pedir o fim dessa organização. É uma das principais campanhas aí do coletivo de negros do coletivo do Partido da Causa Operária, e também é uma campanha aí levantada pelo PCO. Passo para você, Marília. Quiser comentar? Comentar? Bem, acho que não tem muito mais o que comentar, né? Basicamente, o problema da crise social que está se agravando aí. A gente vê aí o Estado policialesco cada vez mais atacando a população. E para nada, né? Quer dizer, o camelô ali certamente perdeu o emprego e não tem auxílio emergencial, está trabalhando. Daí vai ali o policial e retirar as mercadorias do camelô. E é engraçado porque a gente vê assim cada vez mais um aumento enorme de famílias inteiras na rua. E dessa forma, o Estado capitalista precisa ali pressionar a população, roubar as mercadorias deles para piorar ainda mais a situação da população. Quer dizer, mostra de fato que em meio à pandemia, em vez de tratar da população, em vez de, como é muito oposto à grande aliança nacional, como a própria esquerda falava, a gente vê que a luta de classe, na verdade, está muito intensificada, né? Quer dizer, a população que é deixada à sua própria sorte, enquanto a direita, a burguesia, está aí só atacando aí os mais necessitados. Exato, exato. Bem, Bem, caminhando para o caminhando para finalzinho o da nossa finalzinho. reunião de pauta de hoje, desejar um bom dia para os nossos companheiros que nos acompanham aqui na reunião de pauta. Teve super sticker também. Então vamos lá. Bom dia para o companheiro Arthur Freitas, Yandes Prez, Walter dos Santos, Joaquim Luz Neto. Bom dia, companheiro. Desta vez eu consigo. Perfil sou eu. Clarete Arias, Laércio Cardoso, Alisson também está aqui, R. Santos. Agradecer o super sticker do perfil Sou Eu, muito obrigada. Faça como companheiro, contribui aqui com o reunião de pauta com a COTV. Companheiro Charles também está aqui, Angelina Dias, muito bom dia, companheira. Arnaldo Ricardo, Matias Andrade, quem mais? É isso. Edna Lima também está aqui. Ela comenta: nunca tive dúvidas de que Lula é o símbolo da democracia brasileira. E não é somente no Brasil, no Brasil. É para o mundo todo exemplo perfeito de democracia. O Lula representa aí, é um símbolo da classe operária, por isso que nós, do Partido da Causa Operária, defendemos, né, o seu direito político. E agora, como luta contra o golpe, a sua candidatura. Bem, acho que é isso. Marília, quer finalizar com algum recadinho? Ontem a gente não teve a Universidade Marxista, tivemos um imprevisto aí,
mas para os companheiros que perguntaram e tal, teve um anúncio, né, que não teve a aula, mas ela vai ser, vamos repor aí, então, companheiros, aproveitem aí para navegar pela nossa plataforma da Universidade Marxista, reassistir as aulas gravadas. Isso é bom para a gente desenvolver ainda mais, entender melhor o curso, e continue acompanhando aí os nossos recadinhos sobre a universidade. No diário tem notícias, tem também matérias, né, relacionadas à universidade. Os companheiros aí podem continuar acompanhando. Marília? Tava sem som aqui. Bem, exatamente, a gente convida todo mundo a participar da Universidade Marxista. É imperdível, a gente vai fazer um novo grupo de discussões nesse final de semana e o pessoal não pode deixar de participar. Quem está atrasado aí nas aulas tem que saber que o grupo de discussão é exatamente para quem está atrasado e para quem tem dúvidas, claro, para a gente colocar todo mundo em dia, a gente dá uma introdução no início da discussão das aulas em geral da semana, e também a gente tira as dúvidas, abre uma discussão ali sobre todos os pontos, ainda mais na questão do stalinismo, que é uma questão polêmica e suscita diversas dúvidas, diversos questionamentos, e daí você tem a oportunidade de participar aí de forma individualizada dessa discussão. A gente também convida aí todo mundo a se inscrever nesse canal e a compartilhar aqui esse vídeo para que a gente tenha cada vez mais acessos. Bem, é isso e bom dia a todos. Até amanhã. Bom dia, Bom dia, companheiros. Voltamos companheiros. amanhã, Voltamos amanhã a partir das a partir nove das aqui, nove aqui. das nove, Das nove. aqui na CLTV. Tchau, tchau.